pular. Oi.
ligado lá. Nosso povo foi alertado. Isso deve dar a eles tempo para saírem de lá. Encontre-me na Vila Alta. Estou reunindo nossas forças aqui. Certo. A mulher que veio com Jacob. Preciso lhe pedir uma coisa. Os seguidores do profeta fugiram, mas foram atacados na Síria.
Aurora, a médica. O caminho para Kitej foi longo e árduo. Enfermidades, doenças e ferimentos abundaram. Aurora fora uma crente treinada na arte de Hipócrates e dos grandes curadores romanos. Por causa dela, tantos sobreviveram à jornada para Kitej. É o legado dela que o conhecimento da cura continua sendo passado dentre os crentes. Escrita bizantina, mas eu não consigo decifrar. Uma moeda de ferro com um lápis.
Melhor assento da casa. Tesouros lá dentro que podem nos ajudar. Em que posso ajudá-la? Jacob me disse que você gosta de exploração. Há mais lugares antigos e tumbas por todo o vale. Você deve ter visto os avisos colocados para assustar as crianças. Não é superstição, esses lugares são perigosos. Mas eles também guardam algumas relíquias de nossos tempos altos. Não só itens, como também conhecimento. Eu creio que precisamos desses conhecimentos mais do que nunca. Se eu fosse 10 anos mais jovem, iria pessoalmente. Mas agora, preciso das suas habilidades. Os batedores me disseram que você já entrou em uma das tumbas antigas. Poderia mostrar o que descobriu? É claro. Elas pertencem ao seu povo. Eu não tenho muito, mas tenho essas moedas antigas. Se ouro tem valor para você, posso lhe dar um pouco por cada segredo que encontrar.